Teve operação da Guarda Municipal ontem à tarde e eu quero saber a tua opinião sobre essa operação. Assista comigo a reportagem que a nossa equipe fez e depois eu quero saber o que é que você pensa disso. Tem uma legislação em Londrina em vigor que determina uma multa de R$ 300 para quem for flagrado em local público sem máscaras. Ah, Juliano, mas essa legislação existe já há 4, 5 meses. Sim. É. Só que na última semana, o prefeito Marcelo Belinati endureceu as regras e agora não tem mais o tal do aviso. A pessoa era só notificada na primeira vez, ó, você tem que colocar máscara. Agora não. Pegou sem máscara, é trezentão. E quando a guarda foi chamada ontem ali para a Praça das Bandeiras, entre o calçadão ali e a catedral, ela encontrou um montão de gente lá. A maior parte, idosos. Batendo papo, jogando dominó, jogando truco, jogando rouba-monte. E aí, gente? 32 idosos, 32 pessoas foram multadas em R$ 300 cada uma. O que você pensa disso? Reportagem completa no ar e na sequência você fala aqui no Balanço. Na principal praça do calçadão de Londrina, fitas de isolamento para todos os lados e muitos guardas municipais. A GM interditou a Praça da Bandeira e pediu que todos que estavam jogando ou batendo papo fossem embora. Dezenas de pessoas foram abordadas, mas também teve quem recebesse multa. Foram 32 autos de infração, um deles para o seu Paulo, que agora terá que pagar R$ 300. Ele disse que só estava tomando um ar. Mas não teve jeito. Saí do médico e vim sentar na praça. Não quer dizer que eu não tava nada fechado aqui, entendeu? Por que eles estão multando? Quer dizer que você não pode passar na praça? Vagabundo que é vagabundo, eles não vão atrás, né? Entendeu? Pergunta se você vai atrás de vagabundo, não vai, entendeu? Não vai mesmo. Se é atrás de vagabundo, não vai. Aí vim prender trabalhador na praça. Pra quê? Eu tô acidentado, entendeu? Eu tô afastado do serviço, entendeu? Por que vai me prender? Vai querer me fazer multa pra mim? Por que vai fazer a multa nas biqueiras aí, na biqueira? Na Leste Oeste, lá tem um monte de biqueira. Cadê as multas lá na biqueira? Os guardas não gravaram entrevista, mas garantiram que a história não seria bem essa. A Guarda Municipal veio até aqui após denúncia de aglomeração e também uso indevido do espaço público. Ao chegarem, encontraram muitos idosos e também pessoas sem máscara. Um decreto municipal proíbe a utilização de áreas públicas de lazer, a não ser para passagem, incluindo praças, sob pena de multa. Muitas pessoas que passaram pela praça depois do fechamento com fitas não gostaram do que viram. Ah, eu acredito que não pode, né? Porque uma praça é pública, é do povo, não tem que fechar o que é do povo. Né? Não tem motivo para fechar uma praça. É um negócio que enfeita a cidade, né? Mas o fato é que o decreto publicado na sexta-feira passada pela prefeitura é bem claro. Espaços públicos e praças fechados por 14 dias como medida de prevenção e combate ao coronavírus. Além da permanência em áreas de lazer, a determinação proíbe a realização de festas, a abertura de bares e consumo de bebidas alcoólicas nos estabelecimentos. Para quem sabe de todas as regras e os riscos para a saúde e o bolso em não seguir as determinações, a conclusão é uma só: ter paciência e respeitar. Ah, eu acho que eles estão certos. Tem que evitar a circulação mesmo aqui. Tem que cortar, porque é lei, né? Só que nós estávamos jogando baralho, né? Quer dizer que eu concordo com o meu erro também. Mas agora que nem o policial falou, pela academia mais 14 dias, é fácil para nós também. Não adianta teimar com a lei. E aí? O que é que você pensa disso? Fizeram operação lá, fizeram operação no Bosque Central, onde é a diversão. Vamos lá, vai. Às vezes, quem está aposentado, você, meu amigo, você, minha amiga, a gente sabe. Os filhos estão trabalhando, os netos estão na escola, estou falando num período normal. Você tem aqueles bailões que acontecem, como ali no Som Brasil, pertinho da rodoviária, que lotam. E são bailões que acontecem no domingo de tarde, na quarta-feira de tarde. Você tem alguns bingos que funcionam de forma clandestina, a gente mostrou o fechamento de um deles semana passada. E a gente tem esses espaços, onde eles vão se encontrar para jogar dominó, jogar dama, jogar um baralhinho. E não fazem mal para ninguém.